5 motivos para você comprar o refrigerador Panasonic. O primeiro é o painel, que é todo preto e com luz nos sensores. Aqui tem o sensor que muda, você pode mudar para compras, festas e viagem. Esse é o do freeze, que tem 3 níveis de potência, e da bebida, que são 3 níveis também. Ele tem a função vitamina e tem a função também antibactérica. Outra dica de comprar o refrigerador Panasonic é o silêncio dele. Não tem nenhuma zoada. Desde quando foi ligado, parece até que não está ligado. Se não for as luzes, a gente pensa até que está desligado. A economia dele é a tecnologia Econave, que ele se adapta de acordo com a temperatura do ambiente, e com o motor Impact, que traz uma economia de até 43% de energia na residência. O freezer é bastante espaçoso, uma coisa para fazer o teste. E a parte de dentro também com bastante espaço. A geladeira tá seca, amor. Aqui eu acabei de ligar ela, então eu coloquei o vinho e algumas frutas e ovos para fazer o teste. Acabei de ligar ela. Vou já fazer essa parte dos frios. E aqui, parte das frutas. Em cima, frutas, embaixo, legumes. Muito espaçoso. Essa parte aqui é para colocar queijo. Refrigerador Panasonic Invect.